Bom, está acontecendo aqui em Tapes nesta semana o CIEPEX, evento aqui da UERGS, que está proporcionando e deixando a cidade com hotéis e pousadas completamente lotados, mostrando também que a cidade está proporcionando troca de conhecimento, trocas culturais, e a gente vai bater um papo com estudantes de fora que estão aqui em Tapes para saber o que eles estão achando do evento, o que estão achando da cidade. Como é que é teu nome? Meu nome é Ana Paula. Tudo bem, Ana Paula? De onde é que tu é, primeiramente? Tudo bem. A gente é da cidade de Encantado e eu estou particularmente pela primeira vez participando de um evento do CIEPEX, da unidade da UERGS. Então, é uma experiência muito válida, pois a gente agrega muito conhecimento. Eu acho que acredito que nunca tinha vindo para esses lados do Rio Grande do Sul. Estou achando maravilhoso conhecer o povo aqui, a cidade, muito turística, muito acolhedora. E o que gostaram mais aqui de Tapes? Da lagoa, do povo, do conhecimento? De tudo. O conhecimento sempre agrega mais valores aos lugares, né? Então aqui, quanto mais a gente tem, melhor é. Tá certo. Como é que é teu nome? Fabrício. Tudo bem, Fabrício? Também da Unidade de Encantado? Isso. O que tá achando aí do CIEPEX, dessa troca de conhecimento? Muita gente de toda parte do estado e até do Brasil nessa semana aqui em Tapes. Ah, achei legal. É uma oportunidade aí onde várias partes do Rio Grande se encontram e aí visualizam, socializam com as pessoas do local, e a cidade aqui de vocês é bem bacana. Tapes eu gostei bastante, aqui a lagoa, tudo é bem bacana e o povo aqui é bem hospitaleiro. Foi bacana ter vindo. Tá certo. Teu nome? Lennon. Tudo bem, Lennon? O que tá achando aí do CIEPEX? Sempre maravilhoso. O CIEPEX é bom, a gente sempre tá agregando, tá adquirindo conhecimento. Um evento muito bom, os minicursos, tudo que ele oferece, estrutura aí da UERGS. Cidade bacana também, bem acolhedora, como os colegas falaram. Então a gente se sente bem, né, de ser bem recebido, de poder aproveitar a cidade bacana, turística, né, e sempre é maravilhoso, sempre uma cidade diferente, a gente tem várias unidades e esse é o momento que a gente pode se encontrar, todo mundo, né, e poder desfrutar. Me diz uma coisa, vocês estão acampados, estão em hotel, pousada, camping? Eu estou numa pousada, tem os colegas que estão em hotel, no acampamento, né, tem um pouquinho em cada lugar aí. Tapes está sediando nesta semana o CIEPEX 2017 e hoje, no programa Conexão, a gente mostra o sucesso que esse evento da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, da unidade aqui de Tapes, está proporcionando para a cidade de Tapes. Nós vamos conversar com estudantes de fora aqui de Tapes, de todas as partes do estado, que estão nesta semana aqui no município de Tapes e que acabam gerando economia, desenvolvimento, cultura e conhecimento em união com o município de Tapes. Por exemplo, todos os hotéis e pousadas aqui da cidade de Tapes estão completamente lotados. E a gente vai falar sobre essa expectativa e sobre o legado que eventos como este, como o CIEPEX, geram aqui na cidade de Tapes. Olá, tudo bem? Eu tô achando um evento super agregador, né? Tô descobrindo também bastante coisa que tem dentro da nossa universidade, né? Essa vivência com outras pessoas de outros cursos, de outros lugares, tá sendo bem enriquecedora. Nós vamos apresentar agora na mostra, né, de dança, o fragmento de um trabalho construído em uma das cadeiras, né, da graduação. É a primeira vez que eu venho no CIEPEX, né? Eu tô no quarto semestre da UERGS e o ano passado eu não consegui vir, então esse é o meu primeiro CIEPEX e eu tô gostando muito. Eu nunca tinha vindo num evento de trabalho científico, né, de apresentações, e eu tô achando muito interessante, muito importante para minha graduação. A gente vai realizar a partir das 7h30 no ginásio da cidade, onde está rolando o CIEPEX, um fragmento de um trabalho que eu desenvolvi junto com minhas colegas, que chama Você Se Representa, um trabalho de empoderamento feminino e representatividade.